Sabe? Tira uma foto daqui pra ver se dá pra pegar. Vou mostrar aqui o espaço. Aqui é sempre viva, né? Eu creio, né? Essa é uma gamela, pessoal, né? Bem antigo mesmo. Aqui é o espaço, né, pessoal, de amor, de lanche. Até diversão aqui também tem. É, o seu, eu vou até deixar aqui. Já passei, eu vou até checar. Eu já passei aqui. Olha aí. Espaço para as crianças. Leva ele ali. Diga assim, pode falar. Diga. Sim, esqueci. É? Ah. Eu sei que já olha, mas pronto. É.